estamos aqui no Carmageddon no PS4 aqui, galera. Como vocês sabem, eu sou Tenente GamersBR, mas também pode me chamar de Daniel, que é o meu nome. E agora a gente está acessando aqui o PlayStation 4. Eu falei para vocês que ia trazer um vídeo de Carmageddon, galera. Vamos lá, vamos jogar uma jogatina aqui para mostrar para vocês como que é o jogo. Eu já joguei, já tô bem longe no jogo, mas eu vou fazer esse vídeo aqui na primeira corrida, claro, para mostrar para vocês, né, como o jogo é legal e tudo mais. Tem aqui, né? Aí tem como escolher o carro e tal. Já tem muitos carros destravados. Acho que faltam uns 4 pra destravar. Tal, mostrar os carros aqui pra vocês. Tem como trocar, tipo, pegar um carro aqui, trocar pintura, né? Tem como trocar uma roda, tipo assim, diferente do outro. Né? Tem um pouquinho de mais, um pouquinho mais, né? Assim, vou dizer, né? Aí tem os carros aqui. Eu vou usar o primeiro carro, né? Nossa, carro aqui é muito ruim. Ah, ele não vira, ele só sabe acelerar essa porra. Enfim, aí tem esse carro, tem esses dois, né? Aqui, né? Da Diana, né? Garota de 14 anos que fez o primeiro, né? Não tem mais 14 anos, mas quando fez o primeiro lá, ela tinha 14. Tem o Max, beleza, eu vou usar o carro dele, que o carro dele é o mais foda, é o principal, né? Vou mostrar pra vocês aí como que é o jogo, vou botar aqui a primeira corrida. Aí aqui tá mostrando o que eu posso equipar. Eu não equipo muito também, só quando o carro eu uso muito, eu não tô mais usando ele. Então nem equipo nele. Vamos ver aqui, galera. Mesmo você já tendo corrido a corrida e tal, às vezes demora a carregar e tal, assim, mas é bem bacana jogar assim mesmo, cara. O gráfico do jogo tá muito bom, tudo mais. O jeito de bater também. É, tipo assim, eu achei o jogo por mim, tá muito bom, entendeu? E eu recomendo vocês não comprarem esse CD que tá muito caro por aí, tá R$ 200. Se vocês for comprar, tipo na loja digital da PSN, tá uns R$ 70. E se vocês quiserem esperar, pode esperar até aparecer uma promoção, que às vezes aparece. O único ruim do jogo é o seguinte, o jogo não é muito conhecido, então se quiser jogar online é difícil. Eu mesmo tentei jogar online e não consegui encontrar ninguém pra jogar online, entendeu? Esse é o problema do jogo. Como o jogo não é muito conhecido, online praticamente não funciona, entendeu? Aí eu só jogo mesmo no modo normal, mano. Se algum amigo meu, alguém de vocês que jogar esse jogo e tal, me fale que a gente joga online, cara, porque eu até tava querendo, entendeu? Ó, ué, que isso? Já começou? Eu? Nossa, começou meio bugado, mas tudo bem. Acho que assim, não é meio bugado. Acho que já como o jogo corria, eu acho que começa sem start, sei lá. Eita. Ah, o jogo também, tipo, você tem como consertar o carro durante a corrida. Esse aqui eu botei o Karma clássico, né? Porque agora teve vários modos de corrida. Esse carro tá muito bonito, né, cara? O gráfico do jogo pra mim tá muito bom. Ah, deixa eu trocar umas pessoas na casa. O importante aqui não é ganhar, cara. O importante é pra mostrar o jogo pra vocês. Mas, assim, o jogo tá o seguinte, né? O jogo tem três modos pra você ganhar a corrida, né? Tem o modo corrida normal, destruir todos os oponentes e montar tantas pessoas no cenário que tá ali dizendo. Cara, esse aqui é como se eles tivessem recriado, né? Muitos mapas aqui, na verdade. É como se eles tivessem recriado. Eles tivessem recriado o mapa antigo do jogo, né? É, cara, você entra aqui. Ah, droga. Eu quero. Calma aí. Ô, velho. Nossa. Calma aí. Dá uma charré aqui, dá uma charrezinha legal. É como se tivesse recriado o mapa. E esse aqui é o mapa, um dos primeiros que joga. E olha só, o campo de futebol, cara. Olha só que legal. Pô, cara, é muito sinistro. Essa aqui era a maior parte do jogo. Os caras fogem, tem que atropelar e tal. Eles recriaram muito o antigo, cara. E o legal também é outra coisa, né? As armas dos carros, tipo assim, esse spin do carro aqui, não dá pra demonstrar tanto que você usa ele, mas de outros carros, vamos dizer, a roda daquele carro, esse carro aí que é do lado, ele tem spins no lado. Cara, ele funciona mesmo, ele destrói o carro, mas assim, ó, ele estourou meu pneu, ele tirou meu pneu. Ele funciona mesmo, entendeu, cara? O legal do jogo também é isso, entendeu? Os atributos da carcaça do carro ajudam, entendeu? Ao mesmo tempo. É claro que também tem negócio de força e tal. Eu vou tentar destruir ele aqui agora. Eu vou tentar destruir os oponentes, que é a forma mais maneira de você ganhar do Carmageddon.
A forma mais demorada é destruir os oponentes. É assim, destruir, quer dizer, os carinhas da cidade. O oponente é na verdade mais rápido. É, eu tô destruindo mais facilmente porque a primeira corrida. Esse carro aí da frente também é muito fraco, tá, gente? Mas alguns também devo destruir fácil porque o carro tá muito equipado aqui. Eu botei na primeira fase do jogo. Os carros não estão melhorados e tá, tal. Tem que escalar a polícia também, mas eu acho que nessa primeira fase também não tem e tal. Eu vou ter, se vocês quiserem, eu posso até tipo assim, continuar, se esse jogo, se esse vídeo aqui chamar muita atenção das pessoas no canal, eu tenho que pegar essas moedas pra equipar. Quando você pega essas moedas, você pode melhorar o carro. Aí quando se vocês acharem legal o jogo e tal, ah, tem os especiais também, é porque, cara, foi mal, tô lembrando agora. É tipo assim, se vocês acharem, ah, gostei, pô, dá tantos. Chegar 100 likes, cara. Pô, juro pra vocês, eu continuo fazendo vídeo desse jogo aqui. Eu tô trazendo FIFA, eu comprei o FIFA recentemente. Caraca, vai ficar sinistro. Foi 17 já. Só quero que logo. O ruim é os times brasileiros não estão atualizados, né? Eu tô com esperança de acabarem atualizando aquela porra, mas eu acho que não vai não. Eu já tô fazendo a carreira com Alex Hunter também. Tal. Bom, vamos voltar pro Carmageddon. Olha essa batida, cara. Tipo, é muito legal. É quando conserta também. É bem da hora. Pô, eu quero matar esses caras. Os caras correndo. A merda é essa. No outro era melhor. No antigo, né? Nos primeiros lá. É legal porque os caras, tipo assim. Se você ficasse pra bater, não continuasse a corrida, eles iam pra onde você tá, cara. Era mó da hora. Esse aqui não, esse aqui alguns correm, ou essas coisas assim. O legal são os novos modos no jogo também, cara. Tem agora tipo checkpoint misturado, ó, você atropela a pessoa que o jogo manda, assim, entendeu? Tenho que mostrar pra vocês, já, ó, eu fui destruído. Mas eu não morro, entendeu? Isso aqui é por isso que destruir é mais fácil. O problema é que você perde ponto, entendeu? O objetivo de você destruir os caras não é você ficar consertando, na verdade, entendeu? Por quê? Porque você não pode perder pontos. Aí, esse especial aqui. Você não pode ficar perdendo pontos à toa assim, entendeu? Vocês, na verdade, vocês têm que juntar os pontos pra poder passar de fase, cara. Vai. Só falta esse não, né? Tem mais um, né? Deixa eu ver o mapa. Ah, tem um DeLorean. DeLoreanzinho. Pronto, só falta o DeLoreanzinho. Esse carro tá muito forte. Só que se você for. Só que ele, não, ele tá forte pra essa fase. Porque se você for usar ele na. Como se diz? Nas outras fases, mais à frente eu vou perder feio. Eu tô usando um outro carro lá. Você destrava os carros. Tal. Legal que mostra carinha assim dentro do carro também, né? Tem muitos jogos que você vê aí que não mostra, né? Foi uma figura preta, né? Porque esse aqui tem personagem. Eu acho que ele ia se mover aqui não. Tá meio difícil derrotar esse cara, né? Pô, calma aí, deixa eu tirar aqueles caras. Ah, pô. Ah, tem que tirar esse negócio. Não era isso. Aqui. Sei lá, é legal, cara. Tem como tacar fogo nesse cara? Pelo amor de Deus. Dei não. Só em pessoas, né? Esse carro aí é bom. Ele já foi bom. Eu usei só uma vez, porque eu destravei um outro melhor do que ele, né? Olha, ele é bom. Ó, o carro da polícia ali na frente. Agora eu mato. Só segurar essa. Só empurrar ele aqui. Ele tá resistindo. A droga. Nossa, velho. Tá difícil destruir esse cara, mano. Pô, os outros destruir facinho. Vamos. Olha só, morre aí, cara. Tá fazendo vídeo. Porra.
Sacanagem. Se eu tivesse um especial legal, eu ia matar esse cara. Ah, tá. Pô, agora é dois, cara. O ruim é que o carro da polícia só mira em você. Eu acho que é, eu nunca percebi direito, mas sempre tem um carro da polícia atrás de mim nesse jogo. Esse aí é o mais chatinho, que ele é pequenininho, mas faz porra nenhuma, entendeu? Ao mesmo tempo. Ele é muito chato. Tem um outro que, tipo assim, ele é muito grande. Ele é meio médio, entendeu? Eu não cheguei ainda. Eu sei que tem um outro maior, porque no antigo tinha. Sempre tinha esses carrinhos de polícia, mas esse daí, ele é muito chato. Ele fica com essa porra dessa sirene. Olha só. Ele é forte, cara. Olha só. Se nem andar. Ah, meu filho, eu vou procurar fazer o seguinte, que tá chato já. Dá uma rolé, um rolé, vou dar um rolé. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa boa. Não sei que porra é essa. Não sei se é pra me matar, porque self-bomb, só. É, porra, eu só. É isso mesmo, puta que pariu. Que especial merda, cara, que eu peguei. Tu falar isso aí, acho que foi especial muito. Ah, apertei o quadrado. Não, agora você morre. Ah não, você ficou tonto. Sai daí não. Aí, acabou, gente. Pô, foi mó demora. Pô. Bom, mas vocês já avaliaram o jogo aí, né, gente? Eu fiz um vídeo, se vocês quiserem, eu continuo. Nossa, que isso, não é bugado ali? Caraca, um monte de gente correndo pro meu carro, legal. É, bom, então é isso, ó, é que você pode inspecionar, né, os carros. Antigamente você chegava aqui, ah, o carro que se destruiu você comprava, você destravava vários carros rapidinho no jogo, né? E esse era um problema do jogo, na verdade, cara. Esse carro, pô, caraca. Então, aí esse era um problema do jogo, que você destravava carro muito rápido. Esse aqui não, você só destrói-se quando você iniciar o jogo. É aparecer um símbolozinho, né? E aí você tem que, se você destruir esse carro, você destrava ele. Tá muito mais difícil, entendeu? Dependendo da fase e tal, né? Mas tá muito maneiro, cara. Então é isso, gente. Eu vou parando por aqui. Esse foi mais um vídeo do Tenente Games. Ó, tô lá no nível 11, tô lá na frente. Então, valeu, gente. Eu vou parando por aqui. Tchau, galera. Abraços. Qualquer coisa eu volto com outro vídeo aí pra vocês. Valeu, galera. Tchau.